I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a billion reasons, we got this melody. And you can trust me, baby, we got everything. Call me whenever you feel alone, babe. And when you need to cry, I'll be by your side. Call me whenever you need someone, babe. And when you need to escape from a thousand fires, I'm gonna kiss you wherever you. E lá vamos nós! Oi, meninos, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou o Juninho Monticelli e hoje tá começando mais um vídeo top pra vocês, mesmo pra vocês. Se você é novo no canal, chega agora, inscreva-se aqui embaixo, ativa o sininho das notificações e deixa muito seu like. Porque, galera, vídeo toda terça e sexta às 8 horas da noite. Moçada, vocês viram aí que eu tava um pouco sumido, tava numa correria do dia a dia demais. Não deu pra mim fazer uma gaveta de vídeo, mas eu já tô voltando a milhão pra vocês não ficarem sem vídeo. Hoje eu vim aqui numa cavalgada na minha cidade que tá tendo por aqui. Cavalgada chique, top demais. Então, vocês já conhecem, então bora pro vídeo. E assim vamos tocando. Mais uma. A mula vem sem ferrar. É. Que susto! Ai, ai, ai. Pegou fogo no cacharé. Ó, no lobby. Ei, lobby, lobby. Tem que ser assim, ó. Tem que ser assim mesmo. Vamos fazer uma gambiarra aqui, ó. Aí, ó. Pronto. Gambiarra feita com sucesso. Agora é só esperar no percurso e a mula. Senhor do céu. Aí, ó. Galera descendo, ó. Todo mundo devagar, tranquilo. É o percurso. Eu não sei quantos km de percurso vai dar. Mas vai dar bastante. Ó, já pode ir preparando aí, ó. Aguente. Ah, é bom que tá fresco, né? É louco. Calor. Agora refrescou, porque aquela hora ali que nós saímos do lado do rancho, tava um calor. Um calor, agora melhorou. Agora ficou melhor e eu tô com chapéu de feltro. Se eu soubesse, tinha vindo com outro chapéu, sabia? Porque daí é mais fresquinho. Eles que ficam com a impressão que tá com... Você é louco? Tá com, como é que fala? Tá com colchão na cabeça? Chegando, chegando. Gente chegando, gente voltando, gente indo, gente voltando. Cadê o Brendo? Que é, aquele ali é meu fã. Aquele cara que tá vindo com aquele... Calma aí, vou até por aqui, ó. Ô, Brendo, como que é mesmo? Como que é, como que é, como que é? Juninho Mutelli, arroba Nescau e Todd junto. Não, é assim não. Ó, o cara é tão fã da gente que ele sabe até decor, até a intro do vídeo, né? Lá ele ficou sem jeito lá. Ele ficou sem jeito lá. Lá no carro caiu até o cavalo. Viu o chapazinho como ficou? No talento, ó. Falei pra você que ia ficar bom? Vem, eu vendo pra ele. É, claro que foi. Bem na rede do campo, aí, ó, como que ela fala, já aproveita que eu embalo já. Quer um chapéu desse aí? Vai lá na rede do campo lá. Guapiara, São Paulo, né? Você fala rede do campo lá, daí tem outro lá em... Guapiara, São Paulo, casa rei do campo. Esse chapéu aqui, ó. Se chegar lá e falar que viu o vídeo do Juninho, tem desconto, é? Tem. Aí, ó, pronto, ó, falou, tá falado. Chegar lá, falou que viu no vídeo. Tem descontinho aí, ó. Vai lá comprar o chapéu, sua calça, ração, ração de cachorro, de coelho, de gato, de galinha, o que tiver. Vai lá. O bolo aqui, ó. Vim no cavalo. Ela resolveu ir na mula. E até o momento tá... Eita, pega, caminhão ali. Nossa, segura firme aí agora, viu? Nossa, virgem. Aí. É.
Ó, por que você deu uma olhadinha pra mim? Porque deu uma olhadinha pra mim como se tipo, passou. Tá de boa? Tá de boa? Tá de boa. Mas pulo segura mais embaixo aí, ó. Meu pé tá chupando. Isso, bem embaixo aí. Porque eu gosto de filmar. Sabe que eu gosto de filmar a mula andando assim? Eu acho ela mais diferente. Porque a gente filmando a gente andando, não é legal. É diferente, né? É. E tem mais. Calma aí. Galera, tá bom. A calugada tá gostosa. Olha que paisagem que nós estamos passando por aqui. Paisagem chique. Nossa, boa demais mesmo. E o que eu ia falar? O clima tá ajudando. Por que o clima tá ajudando? Porque tá bem fresco. Se tivesse sol quente, eu tô com o chapéu enfiando aqui, ia esquentar, ia ser pior. Mas agora, até o momento, tá bem gostoso o clima. O clima não tá nem muito pra chuva e nem muito pra sol. Tá, ó, filé. Então bora passar aqui, apodando e passando e conversando. Trocando ideia com a turmada, ou se não acha algum inscrito aí no canal, porque um já passou ali. Vocês viram, fizeram até propaganda no meu vídeo. Mas bora lá que o vídeo tá acabando de começar. Tem ainda nós comendo, nós vamos almoçar ainda, parar, carregar os cavalos no trailer. Tem bastante coisa pra gente fazer, então fica ligado aí. Chama! Aí, ó. Bora, bora, que hoje é dia. E vai descer pra baixo aqui? Ah, agora tá perto já. Ô, oh, pra cá, pra cá, pra cá, pra cá. Pra cá, pra cá, pra cá, pra cá. Só descer. Agora desceu o que? Vila Ribeiro aqui já. Olha a Vila Ribeiro ali, ó. Pertinho, percurso pertinho. Só voltinha mesmo. Tá com fome? Não. Não, tá com fome? Gente. É minha coluna. Segure firme essa coisa aí. Segure firme. Galera, tudo... A turma tem hora que fica animada, depois tem desanima. Não dá pra entender? A gente passa nos lugares, a turma tudo animada, louquecido, coisa errada. Né? Depende, né? Depende, depende de quem tá me perguntando. E até agora você tá na mula, né? Não parou. Não parou. Firme forte, não pulou, não fez nada. Não estranhou, milagre. Daí, bom, firme forte. Tá chegando. Tá chegando. Cansa? Cansa um pouquinho, né? Dá pra ver. Dá pra ficar sério, olha que meu vida. Ai, ai. Tá quase chegando, moçada. Então, bora chegar lá no percurso pra gente comer alguma coisa. Ver o que tem de bom lá, se é marmitex, se é comida, é almoço. Igual os vídeos da cavalgada que eu faço aqui pra vocês. Então, bora! Moçada, acabamos de chegar aqui, ó. Estamos chegando. Nós viemos primeiro na frente, porque não é tudo morto de fome. Toda vez, todas as cavalgadas, vocês podem perceber que toda vez é eu primeiro porque eu tô com fome. Mentira. Moçada, vamos parar os cavalos ali agora no trailer. Amarrar bonitinho ali, tudo certinho. Olha lá, olha lá, dando risada lá. Olha lá a carinha dele lá. Esse cara é demais, cara. Manda um abraço então. Um abraço. Ah, aí sim, garotito. Ó, ó lá. É largo mesmo. Acho que a minha comunicação falhou. Moçada, ai. Chegamos aqui já, tô com a comida na mão. Eu vou mostrar a mula pra vocês ali. Eu tô com a comida na mão aqui, ó. Tá aqui, vou tirar ela quietinha aqui. Porque da outra vez não deu pra me filmar pra vocês comendo, porque acabou a bateria do meu celular. E dessa vez eu filmei aqui, tô filmando. Aí caiu tudo aqui, ó. A rédea da mula. Galera, eu vou colocar um som por trás, porque direito autoral é foda, vocês sabem, é complicado esse negócio de música. Ó, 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 ó. Esse aqui é o casal da cavalgada, cara. Inscreva aí no canal do Tirinho. Aí, ó, aí, ó. Qual é o cavalo seu? Qual que é? Qual que é? Aí, ó. Senhor do céu, ó. Repartindo no meio de gordo. Ah, é largo. Moçada, vocês viram que a mula tá aqui? E também achei o irmão da mula aqui, ó. Irmão dela, lembrando que é igual, ó.
Ó, os dois igualzinhos, coloquei até do lado aqui, é do meu companheiro Lose. E ali tá o cavalinho. Que a minha mulher foi, que a minha namorada foi, galera. Ó, a Fela, clássica do canal aqui. Bora comer, porque cansou, cansou. E mais, eu vou sentar aqui agora, que eu vou abrir junto com vocês a marmita. Vamos ver como você é grande, se é pequena. Você está aqui, ó. Aqui é dos cornizados, vocês viram que o celular meu saiu voando assim? Olha o tamanho. Você vai aguentar comer? Você vai aguentar comer? Vamos ver se tá bom. Vamos experimentar aqui primeiro. Ai, já derruba tudo. Como que é o nome desse aqui mesmo? Quero ver se vocês lembram. É aula de culinária com o Juninho Montesquieu. O que é esse aqui mesmo? O que é? Comenta aí, galera. Vamos ver se tá bom. Ai, caiu tudo. Fala pra você. Nossa, gostoso. Vamos ver a farofinha. A farofinha. Gostou, gostou. Agora arrozinho, arrozinho. Chique, moçada, ó. Bora comer. Lembrando vocês que é o direito autoral da música aqui. Vou cortar o vídeo, vou colocar a música por trás pra não ter nenhum perigo, então. É, moçada, acabei de chegar em casa aqui, ó. O trailer já tá no jeito ali já. Os cavalos tá comendo, a mula tá comendo, já andou demais, andou bastante ela. Andou em termos também. Olha só, não vou andar não. Galera, vocês perguntaram pra mim por que que eu não fui com a égua. Galera, eu não fui com a égua porque ela tá prenha, galera, ó. Ela tá prenha. Então, não é bom arriscar, ó. Olha o tamanho da barriga dela. Tá bem prenha, deu uma emagrecida porque tá indo tudo a alimentação. O potro. Bom, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal. Dois vídeos pra vocês no final. E, rapaz, tô muito cansado. Valeu. Era hora de fluir.